E hoje eu quero fazer um teste entre Amarok e Uno. Eu quero estacionar esses dois carros que eu tenho e ver se eu encontro alguma menina pra me tentar conversar. Eu vou fazer isso encostado no meu Uno e se passar alguma menina na hora que eu estiver fazendo o teste, eu vou abordar ela, eu vou tentar conversar com ela e vamos ver se ela vai ligar pelo fato de eu estar encostado no Uno ou não. Não sei se ela vai ligar, mas eu sei que a gente vai fazer esse teste e vamos ver se vai dar certo. Rapaziada, já tô posicionado aqui, mano. Caminhonete. O Neira tá aqui, seja o que Deus quiser, ó, conto com a ajudinha de vocês, deixando aquele likeão nesse vídeo. E quem é novo, se inscreve aí que eu trago muito mais testes igual esse. Não é todo dia que você tem a oportunidade de testar, mano, se existe mulher interesseira por conta de uma caminhonete dessa, uma Amarok, comparando com um Uno igual esse, né, mano? Tipo, ó o naipe do Uno, né, mano? Então, o que nos resta aqui, gente, é aguardar. Vamos encostar aqui e, mano, vamos esperar ver se passa alguma menina pra gente conversar. Bora que bora. Gente, tá subindo uma menina ali, mano. Vamos ver. Eu vou tentar conversar com ela. Vamos ver se dá certo, tá ligado? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Oi, oi. Oi, tudo bem? Oi, beleza? Beleza. Viu, como que você chama? Juliana. Juliana, viu, prazer, eu me chamo Mike, tudo bem? Tudo bem. Eu mudei pra cá agora e eu tô conhecendo aqui ainda a cidade, sabe? Sim. E tipo, eu vi que você tava passando aqui, eu tava querendo fazer amizade com alguém que mora aqui por perto, porque eu tô morando aqui perto. E, meu, não sei o que tem pra fazer aqui nessa cidade, sei lá, se pensei se você poderia me ajudar, sabe? Nossa, não sei. É. Sim. Tipo assim, você é solteira? Sim, eu sou solteira. Você é solteira? Ótimo, eu também sou solteiro, sabe? Eu morava lá no Acre, não sei se você conhece. Conheço. Conhece? Então, e eu mudei pra cá tem pouquíssimo tempo, sabe? Aí, é o que eu falei, sabe? Tava tentando fazer amizade aqui, meu, tô perdido nessa cidade, né? Esse tempo ainda de pandemia ainda. Você tá indo aprontar o que agora aí? Eu tô indo encontrar com uma amiga. Ah, é? Eu tenho que marcar com ela, sabe? Então, sei lá, podia passar seu WhatsApp pra mim, de repente? Não passo. Mas sei lá, a gente... Eu posso passar assim pra desconhecidos. Ah, é? Poxa, mas a gente pode se conhecer, velho. Sei lá, não faz amizade aí, sabe? E se você... É que eu marquei de sair com a minha amiga. É? Ela mora... Ela tá aqui perto? Tá um pouco perto. É? Você não quer que eu te dou uma carona até lá? Eu posso te levar lá com o meu carro? Ah, não. Não, eu te levo lá, eu te deixo lá, daí, sei lá, se você quiser, você passa o WhatsApp pra mim, né? Não, conversa. Não precisa. Hã? Não precisa, meu bem. Não, sério, eu te dou uma carona. Te dou uma carona. Hã? Então você não quer passar seu WhatsApp pra mim? Passa o WhatsApp pra mim então, depois nós conversa. Não, não passa. Passa o WhatsApp aí pra mim? Não, não passa, pra quem eu não conheço. Ah, é? Poxa, mas... Mas não pode se conhecer, ué. Tô falando que não pode fazer amizade, não pode, sei lá. Ah. Não. E você já tá enchendo meu saco e eu preciso ir, tá bom? Não, então não vou te atrapalhar, entendeu? Mas não quer passar nem seu Insta, sei lá, vira seu seguidor, seu fã. Sério? Não, então tá, né? Mas se quiser carona, o Uno tá aqui, é? Obrigada. É? Não rola mesmo? Bom, então tá, né, meu? Só... Tá tudo certo aqui. Quê? Na verdade, aquele carro ali, eu tô é de um amigo meu, né? Eu tava cuidando pra ele ali. Esse aqui que é o meu, sabe? Nossa, desculpa. Eu entendi errado. Mas por quê? Desculpa. Que eu entendi errado. Eu pensei que aquele lá... Você falou que tava meio com pressa e tal, então, tipo... Ai. Não sei se você gosta de carro igual assim, igual caminhonete, assim, ó. Pressa, mas... Tipo, eu só confundi mesmo, sabe? Hã? Só confundi mesmo. Podia passar seu telefone, então, sei lá, né? Nessa, claro, nessa, assim. Claro. Pode anotar. Pode anotar? Sim. Coloca aqui pra mim, então. Coloco. Viu, mas você é solteira mesmo, né? Sim, sou solteira. Solteira. Posso confiar, né? Pode, claro. Porque dá medo, sabe? Depois, sei lá... Não, se... relaxa, depois... fica tranquilo, sou Porque solteira. Depois eu te mando uma mensagem aí, não. Ó, e sei lá, seu namorado responde. Não, tranquilo, de boa. É? Sim, claro. Eu aceito pra Só mim. Vai aqui, Juliana. Aceita? Sim. Então, pode ir ali, se você quiser. Ali, claro. Ali tem problema? Não, relaxa.
Mas se for no ali, você não quer que eu pegue o carro do meu amigo emprestado para ser mais não, emocionante? Precisa. Vamos ver se... Não, se eu quiser, né, pega ali, vai ser mais emocionante. Hã? Podemos ir nesse. Nesse aqui, com certeza, eu acho que é mais emocionante no Uno, não é não? Não, podemos ir. Você que sabe, se você quiser ir de lá, eu prefiro ir andando, tá bom? Sério? Tô louco, mas... Não, te leva aqui, vem cá. Pode ser, eu te levo aqui, ó. Claro. Eu te levo. Aí você me fala onde que é a casa, onde que é a sua amiga. Claro. Ou então, de repente, nós leva até ela junto com nós, né? Sim, com certeza. Olha, olha isso, você vê, eu tô cavalheiro, hein? Fechando a porta pra ti. Assim que é o ó. Vixe, Maria, rapaziada do céu. Vou nem falar, não posso nem falar muito aqui, rapaziada. Vai na conversa. Deixa o like nesse vídeo e se inscreve no canal. Nossa. Meu. Vocês vão pra onde? Você e sua amiga? A gente combinamos de encontrar com a amiga pra beber, tomar umas, né? De boa, de leve. Sério? Sim. Ah, legal. Mas... Você não quer, sei lá... Liga pra ela aí, fala assim, pô, amiga, conheci um cara aqui, mal legal aqui... Vamos sair junto com ele? Claro, podemos olhar sim. Você quer que eu ligue pra ela? Não sei. De repente ela sabe. Será que ela fica brava se ela esperar um pouquinho? De repente, né, sei lá, não podia passar em algum lugar, tomar uma cerveja. Ai, meu bem. Sabe? É pertinho? É, aqui perto. Certeza que é perto? Não, não é longe, não. Olha, se for perto, eu aceito, tá bom? Aqui tem vários lugares. Então, eu repente... marquei com ela, não posso atrasar, sabe? É. Não posso. Você sabe, minha amizade é isso. É compromisso. É, eu sei pra que mim é. É compromisso, é claro. Só, vamos pra, sei lá, né? Tem um barzinho ali na frente. Claro. Dá pra gente pegar e ir lá, né? Sim. E né, passou já de onde sua amiga tá, falou? Passou, né? Era ali atrás. Era ali pra trás. Sim. Ela tá no prédio dela? Sim. Então eu vou pegar e vou lá pra frente aqui. Você vai dar uma voltinha e voltar? É, só que não vai ficar um pouco mais longe da casa dela ali, não tem problema. Daí você liga pra ela na hora que nós chegar lá, bom, né? Se não for tão longe, tudo bem. Mas se for tão longe assim, já não. Não, aqui pertinho. A pé deve ter uns 40 minutos. É? Mas de carro é rapidinho, ainda tá mais perto? De caminhonete, né? Você tá perto? Não, tô aqui perto. É, meu. Fala pra você, mas o que tem de errado naquele Uno lá? Nada, não tenho nada. Hã? Eu só tinha mesmo confundido, né? Que você estava em frente. Achei que fosse você. Sério? Sim. Poxa. Mas ó, fazer o seguinte. Sim. Eu acho que você pode até tirar o cinto, não sei. Por quê? Você... Tirei. Por quê? Que é isso, moço? Eu vou estacionar aqui, eu vou estacionar aqui. Que é isso? Você tá brincando com a minha cara? Não, tira o cinto aí. Como assim? Precisa descer. Mas peraí, a gente não marcou de sair, ir no barzinho, não, cê, tomar uma cerveja. É muito interesseiro. Não. Você falou mal aí do meu carro, não, entendeu? Cara, você tá confundindo as coisas. Não tô. Como confundindo. Assim? Você me traz e quer me deixar no meio da rua? Não, eu não tô deixando ainda, tá não, tô deixando a calçada aqui. Você até, tá brincadeira com a minha cara? Ah, então. Eu achei você muito interesseiro, acho que não. Não, você tá confundindo as coisas. Eu tô confundindo, é porque, sei lá, só porque eu tava no Uno, você... Me tratou mal na hora que você viu eu abrindo a porta da caminhonete, mudou tudo. Né? Mas meu bem, você estava em frente à caminhonete. Você quer que eu desça? Tudo não, bem, beleza. Sabe o quê? Eu não vou levar a mulher terceira junto comigo. Era pra fazer um teste mesmo, pelo jeito. Tá de sacanagem bastante. Com a minha cara. Me traz até aqui e manda eu descer assim do nada. É, eu acho que, inclusive, você vai ter. É bom você já descer, porque senão você vai se atrasar, né? Porque você vai ter que ir caminhando, que eu não vou levar. Você... O que é isso, meu? Você tá brincando com a minha cara? Isso? Você aprendeu a ser interesseiro, entendeu? Quer saber? Foda-se, menino. Tchau pra você. Interesseiro, tchau. Aí, rapaziada. Sabe do jeito que é, mano? Interesseiro mesmo, mano. Tá as braba ainda. Ficou brava, hein, mano? Ela ficou brava, hein, moleque? E aí? O que vocês acham? Vocês acham que foi merecido, mano? Eu acho que foi merecido, viu, galera? Porque, mano... Na hora que eu tava lá de Uno, tipo, me destratou um monte. Foi mó, tipo, diferente do que na hora que viu que eu tava de caminhonete. Aí que tá a prova pra vocês, mano, que as mulheres interesseiras tão à solta. Tem muitas por aí.
Muitas não são, a grande maioria não é, mas às vezes é por conta de algumas assim, outras são julgadas, né? Por causa de algumas assim, outras são julgadas. Então, aí, pra vocês terem uma ideia aí do que acabou de rolar, né, mano? Fizemos o teste da interesseira e vocês viram que realmente tem mulher interesseira, sim. Agora, mano, o que me resta é voltar lá pro ninho, falar pro meu câmera, ó, vamos pra casa, porque testamos essa interesseira e ela era mesmo, conseguimos, achamos uma pra testar. O Neira e Caminhonete viveu nesse teste, então, ó, deixa o likeão aí, se inscreve aqui no canal pra me trazer mais vídeos igual esse e comenta aqui abaixo a opinião de vocês, que é muito importante, beleza? Bom, eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo e até o próximo das interesseiras, hein? É nóis, valeu! Fui!